Abre aí para os caras verem que a gente tá com uma bridinha aí, ó. Pode chegar. Aí ele botou o dedo no lado do microfone, não botou no microfone. É de quem sabe, né? Isso aí, cara. Tá, não, o Bruno vai cortar esses vídeos aí. É, não vou cortar. Não vou cortar. Não vou cortar. Não, vou cortar. Não, se tu cortar, vai dar. 3-0. 0-0. Não, o pica-pau todo jogo é 3-0. Todo jogo é 3-0. Sabe por quê? Eu vou contar a história. Tem que fazer gol. A minha nega véia. Tem que fazer gol. A minha nega véia. Espero que o último jogo tenha sido o último protesto. Graças a Deus, agora. Espero que o último jogo tenha sido o último protesto. Aqui acabou a brincadeira. Olha só, olha só. Olha, veja essa cena. Veja. Agora, conta a história. Escuta o meu cupim aí. Acordei hoje, meu cupim tava me ligando e papo, a gente pro jogo, né? 9:30. Olha eu no teu óculos ali, ó. Olha eu no teu óculos, o Beira Rio de fundo no teu óculos ali. Tá, tá, beleza. Tá, posso contar? Pode continuar. Minha nega véia, acordei, aqui me ligando, Pink, meu cupincha. Daí é o seguinte, quando minha nega falou assim, pá, não consegui acordar pro jogo hoje, pá. Ela sonhando. Não consegui acordar pro trampo hoje e o Inter ganhou de 3-0. Aí, no caso, a minha nega véia falou que o Inter vai ganhar de 3-0. Ou seja, ela sonhou que o Inter vai ganhar de 3-0. Aí meu cupincha, Pique, falou que tinha vai sonhado. Vai tomar no cupim. Isso. Falou? Acessa lá, ó, www.1909, vai tomar no cu. Ninguém gosta de ti, Pique. Vai te fuder, pai. Não, ninguém te respeita. Eu também não gosto dele, eu não gosto dele. Viu? Ninguém gosta de ti, arrombado. Eu sou odiado e amado por muita gente, hein? Não, eu não gosto de ti, ninguém gosta de ti. Daí, aí ele falou que o Inter ia perder de 1-0. Ele falou. Então tira essa camisa, Ah, é colorado. Falou que sonhou. Porque mesmo sonhando que o Inter perdeu de 1-0, eu tô aqui, pai. É? É que eu te falo, tá, palmas pra ele. Ó, Fonseca, só pra tirar um print. Passou no lado da câmera. Ô, meu, não filma aí que o gordo corta os vídeos, meu. Não filma, não. Meu, não vou cortar, olha só. 2:38 já de vídeo. Não vou cortar. Não vou cortar. Vitor vai de 3-0. Em homenagem à nega véia. Tá na mão? Seguinte. Peraí. Se o Inter não ganhar de 3-0. Não importa, pode ser 4-1, pode ser 4-0. Tu vai botar um fardo no próximo jogo, certo? Dois fardos. Não, tá gravado o bagulho. Ó, tá gravado e tem testemunha pra caralho aqui, ó. Não, testemunha, não, dois fardos. 3-0 pro Inter hoje. Sério, Santiago, isso? Sim, aqui, ó. Interior. Interior. Mande um salve e vocês, aproveite. Santiago. Quantas horas até aqui? Ah, cara, nós chegamos lá umas perto, duas do lado de Alegrete, não é? Que mais Alegrete. Ou menos. Não é do lado de Alegrete? Não. Tô muito louco, então tô viajando. Eu saí umas duas de lá, cheguei umas 11. Nossa. É, mas também por causa que a gente vem aqui. É, as paradas? Tá, mas digamos, vim direto de carro da... Não, umas dá umas 6 horas de seis... Não, mas é longe. Ah, é aqui. Ah. Mas é aqui, ele é lento, né? Ah, aquele certo. É lento, aquela festa na estrada. 90 mas... ponto pra vir e voltar, mais 40 do ingresso, 130. Tomara que vale a pena hoje, né, mano? Não, tem que valer a pena. Hoje tem que valer a pena. Mais o trago. Não, o trago não conta. O trago não conta na contabilidade do jogo. Ele lembrou por causa de alguém que lembrou ele que tinha ido embora. Ah, eu viajei, né? Porque teu irmão do Gustavo, manda teu irmão tomar no cu. Depois disso. É, fazer o que, né? Não sei se eu me esqueci ou alguém me lembrou, né? Aqui, infelizmente eu vou ter que ir trabalhar, né, mano? Não vou poder ficar no jogo, né? Encontro com a Vicky. Até a próxima. Fala aí. Canal Vicky 1909. Encontro com a Vicky. Deu, André. E aí? Deu, André. Eu ia te falar agora, né? É um dia de gelado. Ele, Vitória. É o dia mais bonito. Damião P7. Que horas chegou? A roupa Damião P7. Que 9 horas da manhã. Representante da onde? Alvorada. Que horas? 9 horas? 9 horas. Fez o quê? Então é uma gelada, botei uma faixinha, comi uma carne. Desculpa, não pessoal. Por favor, não bota o dedo no microfone. Ah, onde é que é o microfone? Deixa eu ver, é aqui em cima. Não, tá, tava do lado. Como é que foi a tua experiência de jogar dentro do estádio Beira Rio? Minha experiência foi o seguinte, camisa número 5, eu ia ser reserva do Dourado.
Mas se me bota a camisa 9, eu jogo de titular. Agora o querido amigo. Aqui, ó. Ó o Conso de Alvorada. Ó o Conso de Alvorada. Vota em quem? Vota no Pífero 2015, não. Filha da puta. Pode tirar esse teu vídeo, que é uma vergonha que pode pra mim. Eu votei no Pífero. Seu nóia desgraçado. Eu não votei no Pífero. Votou em quem em 2014? Nós de 2014. Quem eu não votei em ninguém. Nem votou. Votou dirigente. Foram 114 de reis. Negativo. 2014, final de 2014. Logo depois a Bel concluiu lá que a gente tava na Libertadores 2015. Ah tá, o Pífero ganhou, eu não votei em ninguém. Não adianta aqui, ó. Aqui, ó. Culpado do Inter ter caído pra segunda divisão, aqui, ó. Aqui, ó. Não gostou da Emi. Ele é o menos culpado. Ele é o menos culpado. Não vai nas minhas. Daqui a pouco eu tô apanhando no pátio. Certo que o Luiz vai botar isso. Tá aí, meu. Vou meu ombro certo. Já cansou. Tá. Gostou foi. Da Emi daqui. Aqui, ó. Vai de colégio. De colégio. Vamos encerrar o vídeo por agora. E aí, gurizada, aqui é com a turma do Criciúma que também tá junto com nós aqui. Antes do jogo, espero que dê Inter, né? Vocês esperam que dê Criciúma, né? Claro, Luiz. Tem que estar Criciúma hoje. Manda um salve de vocês. Hoje é Criciúma, o respeito é fora de campo, mas dentro de campo a gente quer ganhar do Inter e não tem jeito. Hoje é Criciúma. Hoje é Criciúma na cabeça. Esse aqui, ó. Tá aparecendo aqui, ó. Você lembra do vídeo? Não, tá aparecendo não, mas ele se lembra do vídeo lá. Inter Criciúma na primeira liga, né? É um respeito, né? Respeito da OP. Da hora que tá se metendo aqui no... Daí é metida. Ó, não se mete... Não, espera um pouco pra dar oi aí. Deixa o cara do Criciúma falar aqui. Não, manda um abraço aí pra Grisal da Popular aí. É nóis, cara. Lá em Criciúma é a mesma coisa, né? É a Popular, bem. É a Popular e é a Oxigas. Desde Oxigas, campo é Criciúma. Inter é a Chaboda. Pois é. Como sempre foi, tá ligado? Popular e Cachoeira do Sul aí tá bombando. Tamo fechado. Semana passada aí tá bombando. Fechado. Oh, muito obrigado pela recepção do Inter. Primeiramente a galera do Inter e depois da Popular aqui no Beira Rio é. Vocês sempre vão ser bem-vindos em Criciúma, tá ligado? Bota beijo pra nós ali. Tudo nosso, gurizada. Mano, eu já vou entrar lá, mas um bom jogo pra vocês aí. Que dê tudo certo. Que vê se melhor, né? Que nós dois suba, né? Que vê se melhor. Quero que venha ter gente do Suma lá na Série A lá. Certo? Valeu, gurizada. Eu já vou entrar aí. Valeu. Meu, os times já estão em campo já, mas foda-se, hoje eu tô nem aí. Hoje eu vou entrar lá no set lá, vou fazer toda essa volta. E aí, vamos fazer toda essa volta, olha aí, ó. Ó, o meu ingresso passa no set e o jogo já começou. Comecei, pai. Vou entrar só lá no set, que eu tô louco pra caralho. Até hoje devendo o kit, né, pai? Devendo o quê? Devendo o quê? Mas já vamos ir. Não deixe de entrar que é drogado. Gol dos caras, gol dos caras. Nós estamos entrando e tá 1-0 pros caras. Vamos virar é hoje vamos que virar, nós vamos quebrar tudo. É nós! Hoje nós vamos quebrar essa porra!
gente tá perdendo de 1-0, agora é uns 25, 30 do segundo tempo. Eu queria mostrar pra vocês a brigada militar se preparando já pra guerra. Se liguem só. Time segue a